Aqui quem fala é o Bruno. Eu tô trazendo um negócio, um aplicativo aqui, ó, que você pode construir as coisas muito simples, ó. Olha essa construção. No Minecraft e também no Minecraft, alguma coisa assim. Eu construí isso aqui também no Clash Royale. Cadê do Clash of Clans, galera? Eu chamo de Clash of Clans. A do Clash of Clans tá aqui, ó. Olha que linda, velho. Que lindo, eu vou chorar, meu. Dourado, é tão lindo que é, meu. É muito lindo. Muito lindo. Muito lindo, meu. Lindo, velho. Ninguém vai chorar por causa dessa porra. Um desse aqui, ó. E agora eu fui pegar e ver os negócios da redstone. Eu fiquei mó feliz. Deixa eu virar aqui. Tá, pra cá. Vira. Aí. Abaixa. Você constrói, você clica aqui. Minecraft, se você tiver um Minecraft Pocket Edition, eu não tenho, eu uso um outro Minecraft que eu vou mostrar agora, galera. Só deixa eu construir mais uma coisa, que é esse aqui, ó. Tava querendo construir, decidi clicar lá no construir, naquele negocinho, né? Eu vim aqui, ó, você escolhe teu mundo, eu vou no meu mundo de teste, uso mais pra Treste, né? Eu uso pra Treste. Você tem que clicar aqui, tá? Vai. Deixa eu vir aqui. E ó, eu tenho o Earthcraft. Daí você vem. Você tem que estar com o Minecraft. Agora tem que estar o Minecraft desligado, sabe? Não com dentro do Minecraft. Eu tô no meu mundo de teste, eu tô sonhando. Ah, velho, eu entrei no mundo errado. É meu mundo de teste, não meu mundo. Porque às vezes eu nem me importo com o nome. Ah, não, meu. Saí bugado. Ah, que burro que eu sou, meu. De novo bugado, meu. Que negócio é esse? Que maracuta é essa? Vou segurar aí. Caraca, meu. Quero ver aquele negocinho ali, ó. Será que é um elevador? Eu acho que é um elevador. Eu já fiz elevador no Minecraft, só que é uma outra versão, se eu não me engano. Deixa eu ver. Ué, não tem nada aqui, pô. Que lixo, hein? Mas olha aqui, galera. Eu já construí aquilo ali. Vamos ver a arena do Clash Royale, velho. Que lindo que tá, velho. Olha isso, meu. Caraca, tem até... Nossa. Ah, tá, não. Descobri o que tem dentro. Essa vai ser a descoberta da Torre do Rei. Do que vai ter dentro da Torre do Rei. Não, não tem nada, mas... Às vezes buga, assim, fica meio preto, galera. Mas eu não sei como é que faz. Aí pesquisa meio pra ver. Não sei. Tá, merda. Ai, ah, vai tomar nos olhos. Baixa pra um prego também. Olha tudo isso, meu. Isso aqui é o apocalipse zumbi, meu. Isso aqui foi a Segunda Guerra Mundial. Olha aqui, ó. Segunda Guerra Mundial. Foi assim, galera. Foi assim. Foi assim mesmo. Não vem com desculpinha que não foi. Não foi, não foi, não foi. Aqui não sei o quê, por quê. Mas claro que foi. Mas é que vocês não estudam. Mas olha. Eu vim aqui construir. Pixel art, vamos ver. Olha, do Homem-Aranha, mas eu quero uma bem estilosa. Olha,
do FNAF, né? Tá 3Dzão. Olha essa do Minecraft, que lindo, meu. Que lindo, velho. Que delícia, cara. Do Bob Esponja, legalzinho. Eu gosto do Bob Esponja. Deadpool. Mano, só tem um negócio de Clash Royale. Tem um monte de coisa de Clash Royale. Vamos agradecer o Minecraft por ter sido criado. Então vamos colocar um negocinho do Minecraft, né? Ouro. Pra descer o Minecraft, né? Meu Deus, velho, por que que é tão grande? Por quê? Santo Cristo amado, Deus. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Tem um negócio aqui. Olha isso, que lindo. A minha construção, velho. Eu fiz uma construção aqui que é do FNAF. Eu não sei como é que faz pra entrar, mas eu vou descobrir. E eu vou dormir de novo. Eu vou construir outro. Olha, meu. Pate, Alpate, 8. Ah, mas eu não sou fã de Alpate. Minecraft logo, a logo do Minecraft, né? Granny, legalzinho até, mas eu não sou fã. Até que eu sou fã de Granny, mas eu parei. Eu tava viciado no jogo da Granny, agora eu parei, né? Às vezes eu vicio num jogo bem chato, mano. Que... pra mim era mó legal, agora eu tô achando meio chato. Que enjoei, né? Trolei, kkkkk. Caraca, eu queria fazer uma história em quadrinho de novo. Na minha escola teve, galera. E nós fizemos de heróis. Eu fiz do Deadpool, do Pantera Negra versus Homem-Formiga. Felizmente... Homem-Formiga perdeu. É que todo mundo acha que o mais fortão, o mais grandão, consegue sempre ganhar, mas nada a ver. Ah não, agora esse jogo tá falando minha língua. O do in the way. Ah, quem perguntou se você é meio do bem? Do in the way. Eita puta. Ui, é do Inodoway. Olha a carinha dele, ó. Olha a carinha dele. Eu sei que ele não é o Lucas Neto, mas olha. É Nutella? Nutella. Mano, o cara levou um tiro, meu. Olha isso aqui, ó. Tem sangue nele? O que que é isso, meu? Redstone. Mais conhecido como uma pedrinha do desejo para você poder mexer nas coisas. Eu sou Ladybug, só vim pra cagar. Eu não tô aqui para dançar. Ah, é legal desse daqui da Era do Gelo. Ah, ninguém quer, né? Mas só tem desenho de menino pequenininho. Olha o gatinho, que fofinho. Quem que gosta de gatinho? Galera, põe aí escrevam hashtag animalzinho e escrevam um animal que vocês gostam. Eu quero descobrir. Eu quero ver quem que gosta de que tipo de animais que vocês gostam. Ah, não tô achando mais construções, então. Eu só posso gravar até 9 minutos. Já é 9h37. Então deixa eu entrar no Minecraft e já vou. Não é Minecraft, mas cadê o do Inodoway? Só vou mostrar o do Inodoway e vou acabar com o vídeo, galera. Ah, não. Aqui está o do Inodoway.